Salve, salve, rapaziada! Bem-vindo ao canal Léo Figurinheiro, trazendo coleções de figurinha pra você. E aqui eu quero os aplausos também pra mim, Léo Figurinheiro, aí que eu vou fazer muita coisa legal pro canal hoje. Cenário novo. Sai fora, rapaz! O canal é meu aqui, o cara tá invadindo. Vocês conhecem esse cara aqui, ó? Pô, cara, eu pensei que eu era você. Será que eu tô aparecendo lá? Eu acho que eu não vou nem aparecer, rapaz, o cara é grande, hein? E esse daqui, vocês já conhecem? Marlon Bibiano. Marlon Bibano. Bibana? É, o cara errou. Na verdade era pra ser Bibiano, daí o cara que escreve meu nome escreveu errado. Daí ficou Bibano. É mesmo? Eu deixei assim, né? Com a marca, Marlon Bibano Ribeiro. Marlon, ele também tem canal de figurinhas. Tá um pouco parado, né? Tá investindo em outras ideias, cara. Ele tem um canal Mr. M, canal de... concurso público. E tenho aí o hobby meu, que é o MB Colecionador Panini, né? Onde eu falo sobre álbuns de figurinha, mas a gente tá meio parado, né? O Léo aí tá editando, então eu tô acompanhando o canal do Léo, tô aí dando apoio pro Léo. E tanto que eu vim visitar aqui o canal do Léo Figurinheiro, por isso que hoje eu tô invadindo o canal. Porque eu não sou o Léo Figurinheiro, mas hoje a gente vai ter uma edição diferente do programa. O programa vai ser qual, Léo? O programa vai ser o seguinte, o cara tá no canal dele, mas ele não vai fazer vídeo nenhum agora. Fica mais pra frente aqui, isso parece aí, que eu sou maior. Não vai fazer vídeo, porque hoje ele é o entrevistado e a gente vai conhecer um pouco da vida de colecionador do Léo Figurinheiro. Então fica no vídeo aí, toca a vinheta e vamos pra cima. É isso aí, ele já soltou a vinheta. Tchau. Bom, Léo, então é o seguinte, vamos começar assim. Não sai daí porque a gente vai ver tudo hoje do Léo, né? Hoje eu tô de entrevistador aqui no canal e realmente invadi o canal do Léo. E eu quero primeiro conhecer o Léo. Acho que você tá aí, né? Você não conhece o Léo. Primeiro, qual que é a tua altura, Léo? Nossa, pouco. Baixo. É baixo. Quanto você mede? 1,90. Eu, 1,87. 1,87? É, por isso que dá a diferença, 3 centímetros. Tá bom, isso aí, 1,87 de altura. Mas é, a gente quer saber de figurinha, apaixonado por figurinha, então, cara, qual é a tua idade? Puta, cada pergunta, hein, mano? É, cada pergunta. Tamanho, altura. A verdade, pode falar a verdade. Tá, eu tenho 22 anos. Hã? A tua mãe, né? 37. 37, ok. 37 anos, mano. Porque tem que eu ser pela paixão. Eu falei isso, eu sempre escondi isso. Sempre, né? Escondeu, né? Então agora já não tem mais acabando segredo comigo pra revelar. Acabando aí com o segredo. Segredo sendo revelado pelo Mr. M dos concursos. Não é pergunta sobre coleção que você coleção, fazer? Coleção, não tem nada a ver, minha idade. Tem cara, precisa chegar o quê? Eu tenho 42 eu anos. Falo que eu tenho 22 anos, mas a primeira coleção foi em 89, é isso, né? Aí. Antes de eu nascer. Não tem como. Então por isso que eu perguntei. Eu tenho 42, então eu já tenho noção do que eu colecionei. Então o Léo, 37, e a gente tá gosta... junto praticamente. Praticamente. Aí. Então voltar pra ti... marcou a tua vida, o que que começou? É a primeira coleção que você lembra que você falou foi de 89, do que era? É, a primeira 89 foi um álbum do Jaspion, que era meio Jaspion, meio Changerman. Nossa, cara, o você Jaspion virava, assim. Change... Ele como tá... é que era? Changerman? Changerman. Eu assistia, mas não lembro o nome, mas eu assisti os dois. Aí, é esse meio álbum que tá todo bagaçado, não tá completo, mas eu tenho ele até hoje, já soltei vídeo. Já soltou vídeo? Já, algumas vezes já. Beleza, então nós vamos tentar achar esse álbum depois. Vai tentar achar, colocar. Pra mostrar. Primeiro álbum, então, 89. Meu álbum, primeiro álbum, foi a da Copa de 86, que não foi um álbum, né? Foi as figurinhas da Ping ah, Pong. Do Ping Pong. Exatamente. Eu tive depois em 94, da Ping Pong. Sim, que teve 94. Esse aí eu não achei, quer dizer, eu tinha só as figurinhas, não tinha o álbum. É, não tinha o álbum. É, daí guardei, daí perdi as figurinhas, aquela loucura, né? Que se tu sabe que valia muito dinheiro na época, eu tinha guardado, mas tipo, joguei tudo fora, minha mãe também jogou, então culpa da minha mãe. Léo, 89, primeiro álbum. Futebol, cara, tu lembra qual foi o primeiro álbum de futebol? De futebol, eu acho que foi o Campeonato Brasileiro de 94. Campeonato Brasileiro de 94, cara. Também não completo. Também é tanto não completo. Que a galerinha fala, ah, mas não tem dinheiro pra completar. Cara, compra o álbum, compra 10 pacotinhos, cola, você tá fazendo a coleção, não importa se vai completar ou não. E na minha infância, eu acredito que na sua também, a gente não ia até completar. Não, não, nós nunca conseguimos completar. Quanto dava. Começava a vir só repetida, eu parava, trocava e deu. Eu quanto dava. É, de 94, na verdade, foi o ano, a primeira Copa que eu lembro mesmo foi em 94. Então, pra mim, 94 começa um arco, assim, no futebol. Brasileiro e Copa. Brasileiro e Copa depois. É, que eu acompanho, na verdade, futebol, que eu me lembro, assim, é do São Paulo campeão em 92. Legal. Eu lembro. Sim. Por exemplo, 90 começou eu já não lembro quase nada, nem Copa tá. do Mundo, nem Brasileiro. Beleza. Então, de 92 pra frente eu entendo de futebol, começo a entender de futebol. Primeira Copa que foi marcante, tanto que, já vou adiantar talvez uma pergunta sua, o álbum de 94 da Copa do Mundo, pra mim, é o mais simbólico. Mais simbólico. É, não, não. Deu início. Isso, então. É. Deu início, tipo assim, tabela. Cara, é o álbum, né? E o álbum 94, ele é todo especial, por ser provavelmente aí o último álbum
Brasil, eu acho que tem todo sentido também, porque depois veio a edição junto, né? 98 já é a edição internacional, mas 94 a gente tem a capa só do Brasil, né? Que é diferente de todo o mundo. Ah, sim, sim. É, 90 e 94, porque sim. Porque tinha a editora Abril, sim, né? 90 sim, e 94. Abril Panini, né? Abril Panini. Então isso eu acho especial também. Eu, que nem você falou, naquela época, 94, tu lembra, Léo? A gente passava a cola, né? Era, foi o último álbum de Copa do Mundo que precisava passar cola. Isso aí, porque era brasileiro com a Panini. Tanto que em 98, o Internacional não precisa de cola. Não, já era. É, tanto já que era. O 94 do brasileiro é colante, uhum. E a Copa não. E a Copa não, é exatamente isso ali. Então, cara, legal, história do álbum de futebol. Muito ótimo, 94. Então, gente, história pra vocês. E essa dica é legal do Léo, porque você não precisa completar álbum. Eu nunca completei álbum. Eu só completei álbum depois que eu fiquei adulto agora e comecei a fazer coleção. Praticamente eu nunca tive um álbum completo. Sempre faltava figurinha e eu guardava. Quer dizer, guardava não, né? Guardava, deixava um tempo. Quando eu era criança, minha mãe acabou se desfazendo. Eu não tenho um álbum da época de criança, assim, que nem você. Não tenho. Infelizmente, eu fiz da Copa União, né? Copa União, acho que 88. É isso aí. Eu fiz e foi bem legal porque foi o primeiro álbum que a gente pegava e colava a figurinha. Aquela emoção de tu. Não sei, cara, é diferente. Não era tão bonito quanto agora, né? Era uma figurinha mais simples, mas era muito legal. Foi tipo. Pra quem é colecionador, é uma sessão indescritível aquela época. E até agora a gente consegue com as novas coleções. Beleza, Léo? Então vamos continuar. E daquele tempo lá, você parou. Quando você parou, o último álbum que tu colecionou aí que tu lembra da infância, foi em 94, tu iniciou, mas depois tu não deve ter continuado. É, na verdade, eu fiz 94, 95, 96, 97 de brasileiro. Tá. Aí, pô, nunca completo. Fero, mas nunca tu completo. Foi fero, tu continuou numa sequência. É que, na verdade, quem comprava era minha mãe na época, né? Sim. Aí, quando eu comecei a trabalhar, isso daí eu contei no primeiro vídeo do canal. Quando eu comecei a trabalhar, aí ferrou. Minha mãe já não comprava mais, aí eu não comprava. Aí também não fazia. Eu fazia só, eu fiz só o álbum de 98 de Copa do Mundo, Copa mas do fiz Mundo. Pouquinho, sim. Quase nada. 2002 eu fiz um pouquinho mais, mas também nem cheguei nem na metade de completar. Aí 2006 foi o primeiro álbum que eu completei, mas não primeiro completei álbum. Na época da Copa. Depois? Depois, acabou a Copa, depois de um tempinho eu acabei completando. Encontrei um amigo aqui na cidade que tem, o Barranco, e acabei completando. Em 2010 pra frente que eu que comecei realmente fazer algo, a coleção. Fazia e completava. Legal, e foi em 2010 que eu comecei a vender figurinha começou também. Começou a vender figurinha, 2010 começou a vender. Daí pra frente. Cara, aí legal. Aumentou um pouco mais aí o meu... Sim, a possibilidade do canal. E o canal começou... Canal cara, ano passado. Canal ano passado. Então a sequência do Léo aí, ó. Avastadora, matadora, né? O cara começa aí no início, para, depois, mas nunca parou, né? Sempre aquela questão com a vontade de colecionar. Em 2010 ele começa a fazer, 2006, né? O álbum, 2010 aí direto e o canal agora, gente. E começou a vender figurinha, né? E a minha história, só pra contar só um pouco rápido, porque a história é do Léo hoje, tá? Mas a minha história, fique à vontade. Parei. Já invadiu, já. Vai invadir. Vai, vai que vai. Eu não colecionei mais depois dos 15 anos. Copa de 94, eu lembro, cara. Tentei completar, mas não consegui completar. Daí 15 anos, daí a mesma coisa do Léo, né? Tu começa a ficar adulto aí, já vai não dar dinheiro, né? Com 19, 20 anos, tu vai pedir, ah, mas me dá dinheiro pra comprar figurinha, mas não vai dar. Nem a pau. Então daí, pô, não tinha dinheiro pra comprar algo, daí fui viver a vida. Aí depois disso, cara, em 2014. Nunca mais vi álbum de figurinha, tá? 2014, o que que acontece? Eu tô lá numa livraria, aí tá os caras dando aqueles álbum grátis da Copa do Mundo. Daí pra aí a minha filha de 8 anos tava lá, aí, ó, pai, o álbum e tal. Eu disse, ah, legal, você sabe, o papai colecionável. Daí, vamos pegar, pegamos o álbum, pegamos a figurinha, rasgamos. Sabe aquela sensação, cara? 2014, nostalgia, eu fiquei 20 né? anos, 94, até 2014, sem rasgar um pacote de figurinha, né? Aí, cara, quando eu rasguei, eu disse, que delícia isso aqui. E ali a minha filha também gostou e a gente começou a fazer a coleção de novo ali do álbum com a Copa 2014. Então, 2014 eu fechei, 2018, mas aquela coisa, né? A gente acaba fechando, eu pelo menos foi assim, daí tu acaba comprando aquele resto, fecha o máximo que dá, né? Negocia, troca e depois compra as que faltam lá na Panini, que dê as 40, 60 pra fazer aquele pedido final. Mas eu, como eu moro em cidade pequena, é bem complicado de achar pra fechar o álbum, né? Então isso atrapalha o seu canal também, né? Atrapalha. Enquanto a gente também. Já tá soltando, aqui demora aqui, um pouquinho, verdade, mas enquanto a gente tá soltando, você vai demorar 10 dias pra começar a soltar verdade, o lançamento, né? Verdade, tanto que eu pedi agora de Natal pra minha filha que ela compra os livros de Natal pra mim, mas esqueci de comprar lá no Rio Grande do Sul, onde eu moro. Eu cheguei aqui pedindo na Amazon, cara, 2 dias o cara bateu na minha porta, rapidinho, tá aqui pra entregar. Tem que você pede num dia, no outro tá aqui. Então isso é legal, cara. Então o Léo aí, a gente já viu a história do Léo.
né, desde o início aí, como começou a paixão por figurinha e agora de Copa do Mundo, e o cara não, pra mim não parou, né? 98, aí continuou 2002, 2006 já completou o álbum. Tira o pé, mas não parar. E o problema nosso, Léo, fala pessoal, o problema nosso é que a gente assim, depois que você vem pra esse álbum de figurinha, daí que começa, né? Aí você começa a ir atrás do tempo perdido. É, o dinheiro que a mãe não deu, a gente nossa, agora aí começa, caro. Aí fica caro, a gente começa a buscar, ah, o álbum mais antigo, aquele, ah, eu não tenho aquele lá, pô, cara, eu consegui o álbum, não sei, da Alemanha, da Copa de 94, sabe, que esse negócio diferente? Sim. Então a Alemanha lançou um álbum da Copa de 94, que é uma capa diferente da Alemanha, lá tudo em alemão, que é as mesmas figurinhas dentro, só a capa é diferente, assim como a nossa do Brasil. Eu consegui esse álbum ali, comprei, né, tipo, tu vai... Cada tufusa tu vem, pô, esse aqui é diferente, aquele é diferente, tu vai achando coisa de tudo que é campeonato, de tudo que é coisa. Então, por não sei, tu coleciona de um pouco de tudo, né, Léo? Eu foco mais em Copa do Mundo, na verdade. Mais em Copa Até do Mundo. Até por questão de valores, né? Não tem como se fazer todos os brasileiros, todo Copa do Mundo infantil que sai 300 a cada ano. Então, eu foco em Copa do Mundo, tanto que... Acho que o Marlon vai mostrar um pouco da minha coleção, vamos vai mostrar, querer conhecer, a gente vai não mostrar. Não sai daí que nós vamos mostrar. E aí vocês vão ver que a maioria é Copa do Mundo. É, faço brasileiro, mas eu chego uma época, em 2010, na verdade, eu vendi tudo que eu tinha. Vendeu tudo. Em 2010, acabou a Copa de 2010, eu coloquei tudo que eu tinha, eu coloquei no Mercado Livre. Sim. Até pra entender como funcionava o Mercado Livre. E começou a vender. E aí eu fui vendendo. E aí eu meio que acabei com tudo. Em 2014, eu não tinha álbum nenhum de Copa do Mundo. Não tinha nada. Aí eu comecei a comprar tudo de novo. O único álbum que eu fiquei de Copa do Mundo foi de 94, que era o meu primeiro. Eu tava todo bagaçado, eu nem lembrava mais da capa, porque ele não tinha capa faz muito tempo. Sim, é verdade. E, então, isso é... Eu colecionei, em um ponto eu virei meio que vendedor, vendi tudo. E agora que eu tô voltando a colecionar, tanto que meus álbuns de Copa do Mundo, eu nunca tinha tido um álbum de 90. Eu comprei meu primeiro há 3 anos atrás, mais ou menos. E aí eu tenho a coleção completa de 90 a 2018 e abaixo do 86 eu comprei os álbuns do Marlon, que saiu até super bem. Réplica oficial da Argentina ali que a gente conseguiu, ele conseguiu, eu também consegui, então a gente tem a mesma dinâmica, né? De 86? Não. O meu é de 90, você tem 86, né? Eu tenho 86, e daí de 86 pra baixo a gente tem a... Porque fica muito a caro. A réplica fica bastante caro. Tanto que eu fiz o vídeo que eu soltei lá, os álbuns de 86 pra baixo, o de valor, 70, né? Nossa, de 70 eu já vi por 20 mil, 25 mil. De 20 a 35 mil tem, acho que é. Depende da época da safra que tu pegar, se tiver alguém querendo se desfazer, precisando de dinheiro, às vezes vende por menos de 20. Mas normalmente é de 20 mil reais pra cima. Tem poucos. Cara, a gente pode falar 2 horas aqui só de álbum de figurinha, que a gente tem assunto. Porque a gente vai contar a história do primeiro álbum de 70 da Panini. Porque eu, como sou da Panini, então eu tenho essa tara por álbuns da Panini, então de 70, que é o que o Léo tem também. Você pode conseguir álbuns anterior, mas aí é outra editora. Então eu não tenho nada contra quem coleciona, mas aí, tipo, eu preferi focar aqui também, que nem o Léo. Foco Copa do Mundo. Tem também Copa do Mundo Panini. É. Dou preferência. É. Mas gosto de tudo, de toda coleção. Copa América também, né? Tu tem? Tem. Copa América, Eurocopa tu tá fazendo também? Na verdade, eu não fiz, eu comecei a fazer de 2-3 anos, aí eu vou comprando devagarzinho outros anos, que então eu não tenho coleção assim, extensa. Né? Extensa, né? É que nem eu digo assim, também, eu vou ser bem sério pra vocês, eu não tenho aquela autoconação que a Nina falou, ah, tem que completar o álbum, se der pra completar, eu completo, cara, mas tipo assim, tem álbum que agora com o preço do envelope tá muito caro. Você coleciona álbum vazio. Coleciona álbum vazio também. Aí uma opção, cara. Uma opção, você verdade. Você pode ter toda a coleção de álbum vazio. Já era, você vai pegar o álbum ali, ó. É. Você tem aquele álbum. Tem aquele álbum vazio, cara. Tem, é isso aí, opção. Já era uma opção. Uma opção barata, entendeu? Porque o álbum vai sair R$10, então tu pode ter todos os álbuns vazios de Copa América, Eurocopa, então guarda e guarda com envelopezinho também. Aí, entendeu? Maravilhoso. E aí sem falar com essa de envelopes, tem alguns envelopes, né? Que nem eu. Tem um pouquinho. Mas tem gente aí, tem. Cara, eu fazia parte de uma comunidade, o pessoal quer tocar nada em envelope, os caras colecionam, tipo assim. Cada copa é 100 envelopes diferentes. Ah, esse aqui tem uma pontinho atrás. Esse aqui tem 2 pontinhos atrás, já é diferente. De então, 98 é assim, né? É, de 98. Então o pessoal assim, é muito fissurado. Então, cada um coleciona aquilo que tem interesse, que gosta. Então tem pra todo mundo. Então a gente vai se virando e você tem que focar. Né? Focar naquilo que você acha importante, que é o que a gente faz. E agora a gente vai direto aí, já conhecemos como começou, como é que tá. Ele de vendedor, eu comecei a vendedor em 2014, mesma coisa, porque senão só gastando dinheiro minha mulher ia brigar comigo. Daí eu comecei a dizer, ah, cara, tem que vender alguma coisa pra ganhar e sustentar a coleção. Daí eu comecei a vender também em 2014, ali, 2015. Porque em 2014 eu colecionei, aí em 2015 eu comecei a vender também, comprar álbum e vender. E foi exatamente por esse objetivo. 2010 eu comecei a vender,
Só que eu não pegava aquele dinheiro e gastava, comprava tênis. É, exatamente. Eu comprava mais coleção. E isso eu faço até hoje. É, esse é um problema nosso, tá? Minha esposa sempre diz assim, capitaliza, resgata um dinheiro. Todo o dinheiro que eu vendo de álbum, eu compro em álbum. Então tá todo o meu dinheiro investido em álbum em casa. Que nem o Léo aqui tem aqui no quarto dele, eu tenho lá na minha casa também um lugar onde fica as caixas com os álbuns. Então a gente vai conhecer agora. E vamos começar já aqui, ó. Bora no armário, bora lá. Mano, volta lá. Por pouco não corta sua cabeça. Será que você tá mais pra frente? Vamos ver como eu tava aqui, mas... Léo, agora estou aqui de frente para o Léo, tá? Agora então, vou aparecer certinho. Porque, certinho. Nossa, tava assim, tava uma altura grande, né? Bom, de frente pro Léo. Léo, cara, eu fiquei sabendo aí que você tem... Lá em cima já tem umas caixas, né? Caixa, eu sei que dentro da classe já tem álbum, mas nós não vamos nem olhar nas caixas, que eu acho que o interessante é a gente abrir essa porta aí. Vamos abrir e ver o que tu tem aqui. Aqui eu só vou dar uma pincelada. Aqui pincela tem aí. Um monte de álbum. Aqui é só as coisas para eu enviar. Ah, papelão, beleza. Plástico, coisa pra embrulho. Aqui tem... Ah, vou mostrar aqui. Cara, aí tem alguma coisa, gente. É uns plásticozinhos ali que já... Deixa eu jogar aqui. Até imagino aqui o que seja. Aqui tá um monte de álbum. Esse é os Nostalgia, cara. Show, cara. São o ping-pong. São os Nostalgia. Vou mostrar o primeiro. Tem todos do ping-pong. Até Pantanal, cara. Amazônia. Sem... Ó, eu tinha da Amazônia aqui, batia figurinha. É, né, na sequência. Amazonas, Pantanal, Fundo do Mar. Fundo do Mar. Depois saiu... Record, esse Recordes, esse é o Rei Leão. Ah, é do mais velho pro mais novo. É, aí depois tem Aladdin, teve. Sim, teve o Aladdin. Uns outros lá. Ó, esse é o primeiro. Esse é o primeiro. Do Changerman. Changerman. É o Changerman. E o Jaspion, ao contrário. Contrário, né? Cara, isso aqui, cara, eu não sei, eu já vi, eu não colecionei, mas eu vi isso aqui. Eu acho que era aqueles envelopezinhos. É, igual os de papeleiro, aquele da Copa de 90. Todo, né, bagaçado. Mas esse, como eu já disse em outros álbuns, esse. Alô, tudo bem contra o mal, Ale? Eu acho que você não dá R$20 pra ele, né? Mas eu não vendo por R$500, cara. Não tem valor, cara. Ó, cara, essa transformação, isso aqui é muito legal, cara. Negócio que é bom, pra quem assistiu Changerman, Jaspion, é tudo isso aqui, cara. Depois veio o Power Ranger, nasceu disso aqui, mas isso aqui é original, isso aqui é o raiz. Esse é o raiz de quem assistia. Power Ranger é um tela. Olha aqui, só, cara. Minha mãe escreveu, eu tinha 4 anos, anos e 7 meses. E 7 meses. Leonardo Rodrigues dos Santos. Meu primeiro álbum. Primeiro álbum. 89, depois. 89, cara. Eu tinha 10 anos nessa época, exatamente. Aí, ó. A diferença. Popzera, aqui é as nostalgias. Carrossel, né? Ah, o Carrossel. Da primeira novela, né? Não de agora. É, da primeira lá. Da primeira Carrossel, cara. Carrossel. Show. Da nossa época. Eu assisti a novela. Eu assisti, ó. Voltando aqui, ó. Carrossel. Olha ali. Família dinossauro. Essa aqui era a professora, né? Helena. Da professora espanhola. Dinossauros, cara. É de 89. Ó, Copa 74, nossa, esse aqui é filé. Esse é do meu pai. Aham. Legal, esse é do cara, meu pai. 74. Os Ídolos da TV. É do meu pai também. Ó, o gibizinho do Seninha. Os Reis dos Rings também, os é de 1970. É um álbum também, né? É álbum de figurinha. Ah, vou fazer vídeo. Campo Cerrado, esse aqui foi aquele surpresa, isso. Chocolate que vinha a marca no chocolate, meu pai dava, eu também colecionava, mas não colecionava com o álbum. Eu tinha guardado, lá tinha uns 20, aí, né? Aí tem mais, tem de dinossauro, tem, tem. De... lançaram várias e várias. Campos, não sei do que. Show, show. E aqui pro final é uma Placar, né? Só a revista Placar, eu também até colecionei no começo eu Placar. Eu tinha depois Placar. Tu para, né? Tu vai parando. Então, aqui a gente é a parte de cima, né? Tem alguma coisa aqui que tem os álbuns antigo, que ele mostra no canal. De 60 até 2005, álbum, mais ou menos. Tá, os álbuns mais antigos. E aqui... são as coisas mais atuais que a gente tem, ó. Começando de cima aqui, é álbum, é latinha, aqui ó, deve ter alguma coisa aqui moeda. Dentro, moeda. Faz coleção de moeda? Não, aqui é os trocos. Ah, aqui é os trocos. Eu tenho das Olimpíadas, né? Ó, aqui tá alguns vazios. Aqui tá os vazios. Tem, ó, Rumo à Rússia, 2006, 2018. Ah, aquele 2006, 2006, 2018. Legal, que era brasileirão. Eu gosto desses aqui, ó, né? Os capa dura. Uma russa aqui, ele tem um pacote com uns 10, 15 aqui. Legal, cara. E aqui? Aqui é a minha coleção brasileiro. Aí tem aqui os que eu tenho. Ah. Brasileiro, vem até aqui. E cara, depois tem, Copa do Mundo. Léo, 77, 78 tem. Não, não tem.
Tem dos brasileiros. Brasileiros, tenho de 2010 pra frente e tenho. Aí eu tenho 2004, 2005, 97. Ah, onde tá a bolinha? É. Os meus de 93, 94 que eu tinha. Perdeu. Lá o que aconteceu. Então aqui vem que a bolinha preta é completo. Agora entendi aqui, ó. Completo, então tem a legenda completo e incompleto aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 álbuns aqui de brasileiro. 17 de brasileiro. Legal, cara. E aí eu vou sem pretensão. Aparecer a oportunidade, eu vou comprar. Não depende se tá. Ah, consegui um incompleto. Amém. Beleza. Coloco um incompleto. É meu, cara, eu tenho 6 lá de brasileiro. Eu não decidi ainda se eu vou fazer brasileiro ou não. Tô na dúvida ainda também. Aqui é Copa do Mundo. Toda minha coleção mesmo de Copa do Mundo. Tá. Meu álbum mais top que eu tenho, que eu mais gosto, é o de 94. Sim, esse aqui que a gente vai dar só uma bisoiada aqui de 94. Nele, cara, e como esse aqui tu conseguiu depois ou é depois, o teu? Depois. Depois, né? Nossa, tá muito bem conservado. Muito bem, e 90 também aqui, vamos só puxar. Eu consegui o de 90, não tá bem tão bem conservado quanto esse e esse daqui, cara. Tá muito show, tá? De 90 eu tenho completo. De 94, faltam 7 figurinhas. Se você soubesse a numeração, você levava. Né? É. Você levava. Eu não lembro de qual é a numeração. Eu tenho que fazer um controle, mas é muito bonito esse. Olha que tá fera, cara. Esse álbum aqui, ó, dá. No Mercado Livre dá pra dar uns mil reais aqui pra esse álbum aqui. Ah, esse daqui. É, né? E ele não vende por mil reais. Não vende. É, mas pra achar um igual esse. Nesse estado, né? Conservação. Bom, aqui eu tenho coleção completa, ó. Tá. Kit completo. Set completo de 2010. 2010. Até 2006. Deve ter dois de cada aqui. Dois de cada. Dois de cada. Dois sets completos. Embaixo eu tenho Road Russia 2018, Road Russia 2014 e o Confederações 2017. Completo. Também completo sem colar. Legal, cara. Legal. Eu tenho só o álbum vazio desse aqui. Então aqui que nem o Léo tem 2018, 2014. Esse aqui eu tenho completo, mas não tenho dois sets. Tem um set só, né? Legal, cara. Vai mostrar toda a coleção? E aqui, o que é aqui? Aqui é tudo set completo também. Aqui tem de tudo, cara. Olha Libertadores, só. Olimpíadas, olha. Copa América, Brasil de todas as Copas, Euro 2016, Confederações. Nem sabia que tinha Libertadores. Cara, que legal. Vamos tirar aqui só pra dar um gostinho, pessoal. Pode pegar. Esse aqui qualquer. Tá, coloca aqui ali, senão vamos abrir. Só vamos mostrar aqui as figurinhas, que é aquela coisa assim, né? Vamos ver coleção, vamos ver as figurinhas aqui, olha só. Cara, bonito esse aqui, cara. Show, show. Olha só, 2015, 2016. Cara, que figurinha, toda figurinha, né? Cara, esse aqui é super... Improit, eu nem sei, cara, o que fala, mas é bonito esses adesivos, ó, diferente de outros times, cara. É legal, ó, as coloridas. Olha, Libertadores, 2014, cara, quem ganhou essa Libertadores? Eu não lembro, tu lembra? Também não lembro, hein? Ah, boa. Quem souber, coloca nos comentários quem ganhou a Libertadores 2014. O Grêmio tava. Legal, o Grêmio tava, é verdade. Nós ganhamos 2017, ó, aqui Fox, patrocinador, Toyota, Visa. Legal, tá ali, ó, Cruzeiro e Grêmio, que hoje estão na Série B, né, estavam na Libertadores 2014. Futebol é uma rodela, quase, é uma roda, gira. Legal, cara, bastante coisa aqui, virou aqui os completos, então aqui a gente continua na coleção do Léo. Aqui pra baixo, o que tem lá? Esses daqui, tem álbum de tudo tipo aqui, esses aqui já são pra venda. Aqui pra venda. Copa do Mundo. Copa do Mundo também pra venda. De 90 até 2018, provavelmente tem. Tem alguns sucatas 2006 aqui. Sucata, tem bastante sucata aqui. Boca também. Aqui tem... Eu gostei daquele vídeo que você fez lá, os padrão, né, pra vender. Ah, ficou da hora. Ficou fera pra o cara conseguir distinguir qual que é o aqui seu tem tudo daquele lance que eu falei de investimento pra você. Investimento. Então esse daqui é o que eu comprei que eu já... Sim. Vendo tá aqui mais guardado. Que eu vendo mais esse vende mais rápido, né? Isso. Daqui tem uns outros que ele vende ali só então, pra quando esse, mais pra frente. Esses aqui é um precinho até mais camarada do que esse. Isso porque aí. Porque é preço pra girar. Pra girar. Então esse daqui... Beleza. Tem LOL ali? A LOL não tem nada. Tem LOL, cara. Tem envelope da LOL aqui. Um monte de envelope da LOL. Nem botei direito pra vender. Faz tempo já que eu tô com ele. De onde é que tu pegou esses envelopes da LOL, cara? Ah, cara. Peguei num lote de um cara aí que veio um o cara. Maior kit que eu comprei. O mais pesado, na verdade. Sim. Veio quase 50 quilos de... Nossa, cara. De figurinha. E aí tem aqui então, a LOL. São duas coleções. Vamos ver. Essa é a LOL Surprise. Essa é aquela LOL Surprise, mas é a outra, né? É a 3, acho. É uma outra coleção. Uma outra coleção. Daqui é o BR-18. E o Brasileiro 2018. Legal, cara. Eu falo de LOL por causa que daí eu também peguei umas LOL pra minha filha lá no começo, né? Daí é o que eu brinco com ela. Eu não sei qual do. Se era esse ou esse. É, não me lembro qual que é. Mas eu sei que eu comprei umas também. A gente não completou o álbum, tá? Mesma coisa, eu ensino pra minha filha. Ah, se der pra completar, completa, senão vai der, fazendo, amém. Né? Aqui é infantil, a galinha tudo completo. Pintadinha. Esse daqui eu organizei ontem. Ontem, do então, Pato Donald? Tem tudo, cara. Tem. Legal. Mundo Mágico, Marvel, carros, galinha pintadinha. Aqui. Fortnite.
kit completo. Envelope, tem um monte de envelope aí. Nossa, cara, tem envelope, olha só. Ixi, tem envelope que eu nem mexi ainda. Nossa, um monte mesmo aqui, tipo de frente. Vamos fuçando aqui, ó. Esse aqui, Champions e os outros. Ó, tem diferente mesmo, ó. Tudo diferente, cara. Legal. Legal. Aqui. Ó, tem mais aqui uns coloridos aqui. Não sei o que é isso aqui. O que é isso aqui? Rebelde, cara. Olha só. Na minha época, da minha adolescência já tinha Rebelde e continua ainda Rebelde. Cara, é outra safra isso aqui, mas é da nossa época. É da nossa época, 2006. Ah, cara, é isso aí mesmo. Não, nossa época não, mas é que tipo. É 2006. Era mais adulto. Foi minha primeira. Mas é por aí. Minha primeira 2006, filha ali que 2005. Tinha 2 anos, daí o pessoal só falava em Rebelde, ó. Fortnite, aqui os kitzinhos, cara, ali, ó, bonito. Cara, achei bem legal esse álbum, né? Tá um pouco caro, né? Os envelopes, eu lembro tá, que tu falou, né? O do preto, tá. Ah, o do preto, né? Ah, subiu aqui, você passou sem perceber isso daqui. Ah, não, aqui, gente, aqui é a parte melhor, né? Sim, que a gente tem. Envelopinho. Aqui, e essa ó. Caixa aí, show de bola. Essa aqui, pra quem não sabe, eu tive na mão essa aqui, eu vendi, depois me arrependi de vender. Essa aqui da Germany 2006, cara. Fechadinha, lacrada. Na época, só pra dar uma ideia aqui, tá? Na época, eu comprei ela por 240, isso já faz alguns anos, e vendi por 450 ou 500 reais, não me lembro. Sei que depois eu fui comprar novamente, né? Era 600 e poucos reais. E disse, cara, não vou comprar agora, vou esperar aí juntar um dinheiro. Quando eu fui juntar um dinheiro, já estava na faixa de 2 mil reais. Então, é por aí. Isso aqui, se você agora mandar um Pix pro Léo por 2 mil reais, não ele vendo. Não vende, não tá? Vendo, porque essa aqui é parte da aposentadoria também. 2 mil não vendo, né? Não vende. Cara, isso aqui, olha, aqui tem a de 2010, daí que sim, está aberta, né? E você guarda o que aqui? Na verdade, tá só a caixinha, mas tem só a caixinha, envelope, né? Do Sul-Americana. Tem aqui, ó, 2018, a da Rússia 2018. E esse daqui. E esse aqui, eu acho muito legal esse álbum, esse envelope aqui, porque ele é um dourado, que não é tão dourado, assim, é uma cor bem legal da Copa 2010, cara. Eu gosto desses envelopes assim, né? Eu investiria todo meus envelopes nesses envelopes assim, cara. Um 100 de cada, quase. 100 de cada, é verdade, cabe mais, né, nas caixas. O pessoal coloca... É, na verdade, cabe 100, mas eu espreme. Mas sim, espreme e vai, né? Cabe 200, eu também acho que cabe 200 mesmo. Bom, tá. O que eu tenho aqui que tem mais ali? Aqui minha coleção de envelopes. Não vou mostrar muito, só vou mostrar um pouquinho, ó. Tá. É os envelopes aí de todos os envelopes, tem, né? Tudo, tem... Que tem vídeo que já vai sair. Sim, já por vai esses sair. Dias já. Beleza. Sobre a coleção daqui. De envelopes. Aqui. Tem ali, tem mais figurinha, que a figurinha essa maior. Pasta aqui, ó. É só de adesivo. É só de figurinha que eu curto. Brasão do Brasil. Brasão. Só Messi. O Messi. Só o Cristiano Ronaldo. Essas as preferidas. É os craques, né? Aí eu vou deixando aqui numa pasta. Legal, cara. Então, essa aqui parou tem aqui. Tem antigo, ó. Pelé, ó, Pelé cara. Pelézinho, bola, Zico, Pelé, Rivelino, Sócrates. Uhum. Só as preferidas. E aí, tipo, jogadores do Brasil tá em ordem alfabética, mais ou menos. Leandro Castan, ele não é bom, né? Mas ele é jauense, então eu guardo a dele. Aí, Daniel Alves, Danilo. Então tem um pouquinho de tudo. Cada um tem umas par de figurinha dele. E assim vai. Em cada jogador. Tem um pouco de tudo. Que legal. Então tem a parte que essa é tu. Essa aí tu não vai vender, né? Essa aí não vai ficar pra ti pra coleção sempre. Coleção minha, na verdade. Legal, cara. Eu vi, não sei quem que faz a coleção do Santos. Acho que é o Vício. Ah, o Vício faz. Faz, né? Eu vi que ele tem um especial lá só do Santos. Achei legal. Tô juntando a do São Paulo também, até pra fazer um vídeo que eu vou começar a fazer do São Paulo. Figurinha do Léo Figurinheiro. Olha, eu vou dar cara, um presente pra você depois. Que é isso, uma cara? Figurinha do Léo Figurinheiro. Essa aí você vai colar num álbum especial, assim, onde tem aquele Panini 00, você troca, em vez de colocar Panini 00, coloca essa figurinha do Léo Figurinheiro. Eu colocaria. Essa vai no meu álbum, cara. Saiu no álbum da série D. Da série D, isso. Cara, que legal, cara. E eu show acho que vai ter bola. Uma participação também no álbum do Paulista. Legal, show de bola. Aqui, as minhas figurinhas são de São Paulo. Só de São Paulo que eu tava. Já começou com o Daniel Alves, isso? O primeiro ali da lista. Tá, chegamos ali, aqui tem mais uns envelopezinhos. Envelope aqui bonito, 2010. Aqui os normal, né? 2010 aqui que eu gosto legal. Aqui nós temos aquele da Copa do Brasil 2014. Essa caixa 2010. É só 14 e 2018 envelope. Ah, tá, esse aqui é o Léo Figurinheiro, aqui é 2014 envelope. Essa daqui, essa caixa aqui. Só envelope 2014. Só aqui 2018. Aqui 2010, 2014. Aqui a gente baixa, que daí que você aqui tem aqui. Só 7 completos. Só 7 completos. Então tudo que tem de álbum aqui tem de 7 completo ali. Ah, pra colar. 2018, 2006, Confederações, Rumo à Rússia.
2014. Lá em cima aqui 10. Tu já tem o set completo, né? Aqui. Uh-huh. Aqui é mais set completo. Mais set completo. Legal, queria que tu já vem com a pastinha aquela da Panini pra é da capinha. Aquelas capinhas lá que. Isso aqui, pessoal, eu consegui também umas, depois, nossa, o que o pessoal vem atrás? Eu tenho só umas 5, sei lá, que eu não vendo mais. Porque eu também não vendo. Porque faz falta, cara. Isso aqui, nossa, não lança mais, aqui né? Aqui é uma bagunça de figurinha. Aqui, e é aqui tem figurinha de tudo canto, cara. De tudo tipo. Mas aqui, essa daqui é meio que a sobra das figurinhas. A sobra da sobra. Vou mostrar as especiais daqui a pouco pra vocês. Tá, e aqui é o set completo, ó, só pra gente mostrar aqui, vamos ver aqui, então tem a Copa das Confederações, tem a Copa do Brasil, né, quer dizer, Copa do Mundo. Aquele, eu acho muito lindo esse álbum, uma cara. Esse é bonito esse álbum. Esse álbum é muito legal, cara. Tipo assim, eu não sou muito de colecionar álbum fora, né, da Copa do Mundo. Esse daqui é bonito. Agora, esse aqui... É um aqui, dos álbuns mais bonitos. Mais bonito, e eu vou ser sério. E também o álbum que mais erro teve, né? É? Ah, eu não fui. Teve bastante erro de figurinha, é isso? Esse 2006 Nacional que tá valendo uns 300, 400 pontos esse álbum aqui. É, né? Vazio, né? Ainda. Vazio, né? Vazio. Vaziozaço, é verdade, não acha? Só acha Internacional que já é uns 180. É, ninguém. O pessoal pede, realmente, não tem. Fechou? Bora ver o resto? Um pouquinho o que eu mais gosto, é a parte que eu mais gosto. Então vamos lá, gente. Hoje o vídeo é grande, mas é grande porque coleção inteira do Léo. Nem começou ainda. É. Não, já começou. Gente, chegamos aqui nessas caixinhas, caixinhas preciosas, né? No banco, sempre essas caixas são para guardar aí documentos importantes ou até barras de ouro, que a gente tem da mesma importância. Léo, aqui nós temos 4 caixas, né? Umas maiores que as outras. Você tá entendendo o que tem aí? Eu acho que é figurinha. Com certeza, né? Quantas figurinhas tem aqui? Só pra gente ter uma ideia, assim, de o que ocupa o espaço das figurinhas. Essa caixinha aqui é menor? Aham. Uhum. Ela comporta 1.000 em cada aqui. Então tem 1, 2, 3, 4. 4.500? É, 4.000 e pouquinho. Essa aqui também. Essa daqui é igual. Ah. Essa daqui é um pouco maior, cabe umas 1.200, 1.300. Então assim, 8, umas 12. 5, 15 mil vai mais ou menos. 15 mil. 4.000, 4.000, aqui tem mais. E essa daqui é um pouco maior. Cabe uns 1.500 aqui. 1, 2, 3, 4. 5 mil, que é uns 6, 7 mil mais ou menos. Tem umas 20 mil a 25 mil figurinha aqui. 25 mil figurinha só aqui. Cara, como é que tu organiza aqui a figurinha? Tem uma organização? Sim, cada caixa é um ano. Eu gosto bastante de Copa do Mundo, meu foco é Copa do Mundo. E aqui, por exemplo, 2006, só 2006. Aqui tem 2018, tem 12 de cada figurinha. É, só que parte nem tá aqui, que não coube, tá em outro lugar. Então tem 12 de cada pelo menos. Ainda falta algumas para completar. O que, que eu faço? Eu vou trocando, quando precisa trocar, eu pego as que eu tenho menos e vou trocando para na época da Copa do Mundo eu ter 12 de cada e facilmente eu conseguir vender e completar o álbum da galera. Então eu vou organizando sempre para ter um equilíbrio de ter todas. E eu tenho todas, de qualquer Copa. 2006, qualquer Copa tem todas. 2018. Tu tem aqueles kits completos separados lá. É, aqueles kits completos são... Para vender tá futuro, tá fechado. Guarda. E esses aqui você tem esse kit daqui, completo aqui, só que é avulso. Tem kit completo, mas é isso. Por exemplo, 2018 aqui dá para fechar um 7, um 7-7 tem. Pelo Entendi. Menos aqui. Completo. Beleza. É, 2014, uns 2, 3 dá pra tirar. Completo. Entendi. 2010, eu acredito que uns 2 talvez dê pra tirar. 2006, é que 2006 tem um Messi Cristiano Ronaldo que eu nem mexo mais, né? Sim. Mas daria também pra tirar. Tirando esses dois jogadores, que é mais tirando difícil. As brilhantes também, né? De 7 só as comuns, acho que dá pra tirar uns 3, 4 completo aqui. Pô, cara, legal. Então aqui tu começa 2006, 2010, 2014 e 2018. 10, 14 e 18. E tu tem alguma coisa tipo, pra trás, assim? Daí tu tem alguma coisa de figurinha que tu guarda? Eu tenho de 2002 e 98, tá lá no armário que vocês viram, passou. Tá junto com os sete completos. Tá lá. Tem um pouquinho, deve ter umas 300 a 500 figurinhas de cada coleção. 94 eu só tenho figurinha retirada. Portanto, eu completaria seu álbum provavelmente. Que tá tem aí, figurinha retirada. Tem 94. É, e só. De Copas do Mundo só. 90 só já não tem. É só. Quando a gente diz só, é isso aí. Só essas 25 mil figurinhas que a gente isso, tem, tá só bom? Que eu tenho por hoje. É, por hoje, tá? Se você quiser mais aí, chegar a 100 mil, né? O nosso objetivo aqui, né, Léo? Você vê esse era aqui, ó. Mostrar o Léo. Aí, objetivo. Estamos chegando aos 3 mil, né? Já. Praticamente 3 mil inscritos. Sim. Então, nosso objetivo agora é nós chegarmos às 25 mil figurinhas que ele tem aqui, 25 mil inscritos. Né? Ah, é suave.
É, vamos chegar, vamos final chegar. Cara, é só compartilhar a Copa 2022, novembro aí, Léo Figurinheiro. Quero ver o cara aí bombando aí no mundo das figurinhas aí, nós vamos chegar aí. Quer dizer, eu digo nós porque eu sou parceiro dele, mas é o canal dele que vai chegar. Eu tô junto aí, tô com outro canal. Mas você vai fazer, você vai voltar com o seu vou canal. Voltar aos poucos, vou voltar. Certeza. Vou voltar assim, coadjuvante, fazer parceria aí com o Léo, a gente bombar no mundo das figurinhas, cara. Que isso aqui, cara, é o universo. Não sei se você viu aqui, a gente tá aqui, agora a gente mostra aqui um pouco de tudo aqui. Nunca mostrei pra ninguém isso daqui. Nunca mostrou pra ninguém, tá aqui, eu ó. Eu evito tirar foto, assim. É, por isso que ele tá mostrando no canal dele. É, aqui, já tô mostrando agora no canal, já que é pra mostrar, é. Você já invadiu, tá, aqui, já invadimos. Já perguntou minha idade. Cenário aqui que a gente colocou. Já tá bagunçou tudo, vai, uma aqui. Coisa da minha filha aí. Cenário, tá aqui gravado o fundo, aqui a toca da surpresa aqui, né? Mostrando onde tá o segredo, o quarto inteiro aqui do Léo, né? As bonecas da minha filha. As bonecas aqui. Aqui a cozinha dela, que ela faz comida pra mim. Show de bola. Isso aqui depois ele vai ver se ele vai editar, se vai colocar ou não. Cara, isso aqui acabou. Acabou com tudo. Mas voltando aqui ao assunto, então, estamos aqui com o Léo. 25 mil inscritos. Então, gente, hoje, parceria que a gente fez aí, uma rota completa no mundo do colecionismo, no mundo do Léo Figurinheiro, né? Passou por tudo, hein? Passamos por tudo. Então aqui nós conhecemos por dentro da vida do Léo Figurinheiro, por dentro da coleção, você viu aqui tudo que ele tem, né? De figurinha. Então, gente, cara, curta, se inscreva e, Léo, vai ter muito vídeo ainda porque... Ah, pai, ó, só aqui tá chegando uma caixa. Eu não sei se vai sair antes ou depois desse vídeo. Ó, aqui, ó. Tem 10 mil figurinhas. Vai sair o vídeo de... 10 mil figurinhas, cara. Recebi 10 mil figurinhas. O thumbnail vai ser dessa caixa. Caraca, olha essa aqui. Recebi hoje. Léo, tem pega. Tem bastante álbum aqui, hein? Pega aí. Nossa, foi um sacrifício pra... Pega aí, eu quero ver você pegar. Porque eu só mexi ali, ó. 10 mil figurinhas tá aí na mão dele, eu, cara. Eu como educador físico, eu agachei. Vai ser o vídeo. Eu tô até lá atrás, ó. Tô até lá atrás. Vamos ver se tá marcado o peso. Deu uns mais de 20 quilos aqui. Cara, que é isso aí, gente. Isso aí vai estar no canal dele, então... Gente, vamos lá, 2022 não para, começa, continua, voltando aqui pra gente terminar, nem sei se vai pegar, mas isso aí, gente. Cara, é grande pra caramba. Um abraço aí, um abraço pra todo mundo. Filma meu pé lá. Hoje foi a parceria. Filma meu pé. Não sei se vai dar. Tá ali o pé, ponta de pé. Essa foi a parceria do Léo Figurinheiro, do Marlon MB Colecionador, né? Tamo junto aí, foi um prazer hoje participar aqui direto de Jaú, né? Juntos aqui, 1000 quilômetros de distância, né? E agora estamos pertinho aqui a 10 centímetros um do outro. Tá bom, gente? Falei pouco. O Marlon tomou a rédea do canal hoje. Vídeo longo de novo, mais um vídeo longo, tá? Ah, vamos virar podcast aqui o podcast. Meu canal, né? Vamos virar hoje podcast. Foi podcast. Foi podcast. Da hora pra caramba, mas é bem legal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Agradeço muito o Marlon pela visita. Ele já tinha falado que quando ele viesse pra Jaú, que ele vem nos parentes dele, ele iria visitar. Então agradeço muito pelo carinho, pelo respeito aí, admiração dentro do colecionismo. E é isso. Galera, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E ficamos por aqui, certo? Até o próximo vídeo. Beleza. Fechou. Caramba, vai dar uns 50 minutos. É, Deus. Aí tem as coisas da família também, tirar fotos, grava aqui. Daí quando eu vejo, eu tô gravando, aí para de gravar porque encheu. O bagulho do cartão SD, aí eu parei, tenho que voltar e ver onde é que eu parei. Se você não percebe, não sei como você deixa a câmera, você não percebe. Isso, eu falo uns 3, 4 minutos, eu tenho que voltar e assistir pra ver o que eu tava falando pra voltar tudo de novo. O meu celular, ele, não sei, você aperta o áudio, você fica falando no WhatsApp. Você solta, vai um segundo só. Tá bugado, eu vi que um monte de gente tá reclamando que tá bugado. Tu já deu pra ir não, né? Dei. Deu? Dei. Então tá. Beleza, ficou legal.